no Quiosque Pop Bola aqui no SRZD, toda terça e quinta-feira. Hoje vamos falar do Flamengo. Do Flamengo, né? Que tem muitas novidades para a temporada. Caras novas. Sete reforços. Sete reforços até agora, né? Pode vir mais gente por aí. Começar pelo goleiro. A Muralha da China. Começa mal, né, rapaz? É uma cara nova, mas é uma cara muito feia, né? É estragadinho, né? Cabelo, né? É muito ruim, é muito feio. Não é legal, né? Ele lembra o BA, né? Do Esquadrão Classe E aquele lutador do rock. Do rock. Do rock, é verdade. É. Feio igual a ele. Gostou da contratação? Gostei, pô. Gostei da contratação. Melhor que o Paulo Vitor, que é uma porcaria. Paulo Vitor, né? Tavares, uma outra cara não tão nova assim no Flamengo, é o zagueiro Juan, que tá de volta. É uma cara nova, sim, cara. Comida pelo tempo. Muita gente não conhece o Juan. O Juan jogou até uns 30 anos. Já jogou até uns 30 anos que ele jogou no Flamengo. Muita gente que tá crescendo aí com 17 anos não sabe nem quem é o Juan. O Juan, exatamente. Ele morre fácil. Pegaria ele? É fácil, Juan. A próxima contratação do Flamengo já vindo ali, ó. Vai usar o Superman, né? Superman Coelho, aquele conhecido lá na Argentina. Superman Coelho, jogador independente. Conhece ele? Não, nunca vi. Por isso é que eu pergunto, será que essa gente percebeu? Tavares, uma das contratações mais polêmicas foi o William. É, muito criativo. Está aqui no Botafogo. Muito criativo, um sambista de renome, o cara que tá aí. Não, esse é o Luiz Airão. Luiz Airão, foi muito sucesso, anos 70, é. Né? Não é ele? Não é ele, é o filho dele. Esse é o William Arão que seguiu a carreira de jogador. Tá certo. Ele jogou no Botafogo na segunda divisão, a gente não pode também dizer que o cara é um craque porque jogou na segunda divisão. Ainda mais no Botafogo. Ainda mais no Botafogo, exatamente. Não tem apelo, né? Em casa, hein? Danete, Danone. Jogadores achocolatados. É verdade. O Danete e o Lolo, né? O Danete é uma delícia, cara. Muito tempo que eu não tomo o Danete, que eu tomei gordinho. Estou evitando tomar isso agora. O Lolo é sensacional. O Lolo não existe mais, né? Kibar e Lolo é a mesma coisa, é uma delícia de chocolate. Eu acho que o Flamengo seriam duas boas contratações. Você tá lá vendo o jogo. Olha o Danete! Olha o Lolo! Ô, Tabata, você fica fazendo jabá de chocolate, os caras não botam dinheiro aqui. Não botam dinheiro, não. Quer anunciar o chocolate? É, quer anunciar aqui no Quiosque Pop Bola? Ah, eu quero. É só mandar um e-mail para comercial@srzd.com. comercial@srzd.com. Aí você bota uma marca. Isso, exatamente. Bora. Mudar o Timbum? Mudar o Timbum? Isso. Se quiser anunciar calcinha, a gente veste calcinha aqui, né? Mon amour, sur l'eau de